Então, Amaral, a delegada Joyce Coelho finalizou aqui a coletiva de imprensa, dando informações aí, pessoal, sobre que tá acontecendo? Esse caso triste que a gente vem bateram acompanhando. Bateram tanto na criança, bateram tanto que a criança está em coma. Joyce Coelho falou aqui na sede da Delegacia Geral. Essa criança foi agredida no dia 4 de outubro. Ela isso que eu sempre falo. Cara, mulher, homem, se você não tem condições, se você não tem condições nem se sustentar, não coloque uma criança no mundo não, velho. Não faça isso não. Não seja um desgraçado, uma desgraçada. Não coloque uma criança pra sofrer. Não coloque uma criança pra depois sofrer abuso, sofrer agressões, agressões físicas. Bateram tanto nesse menino aqui, ó, que ele tá em coma. Ele tá em coma, cara. Ele tá em coma. Desgraçado, ó, desgraçada. Sinceramente, as pessoas têm que ser presas. Por isso que eu sempre falo para meus filhos, não façam filho. Você não tem condições, você não tem casa, você não tem um transporte, não faça filho, que é para depois não ficar sofrendo. Não faça isso, entendeu, pessoal? Se você não tem condições, não faça, não bote uma criança no mundo para sofrer também, junto com você não, que já está sofrendo, entendeu, pessoal? Se você não tem condições de sustentar uma criança, de bancar, porque um filho é caro, meu irmão. Te falando, filho, para quem sabe, é caro, entendeu? Então, se você que tem, às vezes não tem uma casa, mora alugado, às vezes mora até com parentes, ou na casa de, como é que é, de favor, em casa de pessoas, não faça filho não, pessoal, não faça filho não. E outra, quanto mais filho você faz, maior é a quantidade, maior é a miséria na sua vida, porque você não tem condições, como é que você bota uma criança no mundo? Então, pessoal, eu quando eu estava no segundo grau, eu tinha um projeto de falar com algum deputado, algum senador, para criar planejamento familiar desde o primário, que é para as crianças saberem, quanto mais filho, maior é a miséria na vida delas, entendeu? Se a pessoa não tiver condições, não tiver recursos, não coloque o filho no mundo não, cara. Porque você vai colocar uma pessoa para sofrer no mundo junto com você. Valeu, pessoal. Bom dia. Hoje é dia 11 de outubro de 2023. Valeu, pessoal. Abraço.